pessoal, estamos no ar com Você com o Dinheiro de hoje, seu programa sobre investimentos, sobre fundos de investimento, traz aqui o bate-papo dos corredores da Faria Lima para você, telespectador da BBC News. Nós tivemos aí, nos últimos dias, agendas agitadas e leituras difíceis de fazer. No programa de ontem, nós falamos com a Dom Investimento sobre como ler, aproveitar e surfar as ondas desse tipo de mercado. E hoje, nós estamos trazendo uma daquelas pecinhas chave que a gente sempre busca para trazer, para dar essa visão diferente para vocês. Mas, eventualmente, por agenda, nem sempre é fácil. Eu queria começar o bate-papo de hoje. Vai ser separado em dois blocos. O bate-papo de hoje vai ter duas partes. Eu queria começar esse bate-papo com um grande conhecido de vocês. Alan Gani está aqui na bancada hoje para falar dessa... O que está acontecendo? Demorou para você me convidar, hein, meu? É que a sua agenda, Gani, é difícil a gente até se encontrar. Quantas vezes a gente já almoçou? Fora compromisso. Em quantos compromissos profissionais a gente se encontra e quantas vezes a gente tomou um café fora desse corredor? Você tem razão. Nesse ponto você tem razão. Só que o Gani também é meu colega lá no INSPER. Verdade. A gente se encontra com uma frequência inacreditável para alguém que não consegue sentar para almoçar uma vez. A vida em São Paulo é muito corrida, né? E as distâncias são complicadas. É difícil. Difícil. As distâncias são medidas em tempo, porque o trânsito atrapalha tudo. É difícil a gente até conseguir, mas foi um prazer. O prazer é meu, obrigado pelo convite. Inclusive, eu já vou anunciando, costumo anunciar convidado antes, mas eu já vou antecipar que quinta-feira vem o Cabral. Vem o Cabral. E a gente completa a semana dos dois. Semana do marketing. Dos dois piores funcionários, não é? De jeito nenhum, de jeito nenhum. O pessoal ama vocês. Falando em coisas difíceis, né, a gente tem a tradição no programa de trazer perguntas duras aqui para os convidados e ver como as melhores cabeças do mercado contornam essas perguntas difíceis. E eu queria começar com uma... O que eu vi de informação de que, olha, saiu Lula, a Bolsa subiu, né? E aí, esse aumento de um pouco acima de 4% do Ibovespa hoje, tem alguma coisa a ver com a viagem do... Não, teria o menor sentido esse tipo de afirmação pelo seguinte, até porque o Lula só saiu para uma viagem e vai voltar. Isso não vai mudar o rumo do país. Ah, então quer dizer que nesses 3-4 dias o Alckmin vai tomar aí algumas medidas que vão transformar o país? Não tem o menor sentido esse tipo de afirmação. Na verdade, a Bolsa hoje ela sobe muito devido à inflação que veio veio abaixo do esperado, mas principalmente ela foi muito boa pelas medidas de núcleos, né? Só explicando aí para a nossa audiência, as medidas de núcleos, a gente pega o índice de inflação e tira alguns itens e recalcula a inflação só com aqueles itens. Basicamente é isso, tá? Então, por exemplo, você teve uma melhora expressiva no núcleo chamado por expurgo, X0, né? Você tira preços administrados, alimentos no domicílio, e aí a inflação veio 0,26. Então, eu já tirei gasolina, que contaminou o índice. E por que eu tiro esses itens? Acho que isso é importante explicar também. Porque esses itens, Filipão, eles são não são afetados pela política monetária, entendeu? Então, quer dizer, a gasolina, a passagem de ônibus, independe se a Selic está 3,75 ou está 5. Alimento no domicílio, você vai continuar comendo arroz e feijão independente do patamar da Selic, você não consome isso a crédito, tá? Então, por isso que você tira esses itens para verificar o quanto que é a inflação. Eu, particularmente, gosto muito de analisar o núcleo por expurgo. E veio ótimo. Outro núcleo que foi ótimo foi o núcleo por médias aparadas. Então você pega o índice e faz um corte das maiores e menores variações. A ideia é tirar outlier, né? E também veio ótimo. Aí você tem um outro que você só mede a inflação de serviços e produtos industriais. Qual que é a lógica? Esses itens, eles são muito sensíveis à demanda. Se são sensíveis à demanda, são sensíveis a juros. E também veio muito bom. Difusão. Eu pego a porcentagem de itens com variação positiva, acima de zero.
para medir o quanto que está espalhada a inflação. Porque a inflação é um fenômeno de um aumento de preços generalizado e persistente. Então pode ser que a inflação foi muito concentrada em alguns itens e puxou o índice para cima. Tá? E o difusão veio bem também, veio... Porque a inflação é o seguinte, é fácil definir, mas é difícil medir. Né? A gente define aumento generalizado persistente dos preços causado por uma expansão monetária acima da capacidade que a economia consegue absorver, gerando uma desvalorização do dinheiro, da moeda. Né? E como mede isso? Mas como mede, né? Como o que é desvalorizar dinheiro numa economia que é dinâmica? Pois você, é. O seu celular, como é que você mede a inflação sobre celulares? Como é que eu meço aqui? Entendeu? Como é que eu meço que... Porque pode ser que um preço subiu, puxou os demais, e isso é inflação, não é? Aí começou o debate. Por isso que a gente pega o índice, não dá para olhar o índice só, por si só. A gente tem que fazer algumas contas, né? E dissecar o índice. Então, quando a gente faz várias contas, por vários, que é o chamado núcleos, quando eu pego e eu disseco esse índice de inflação e olho ele por várias óticas, eu vejo que a inflação melhorou. E aí é mérito de quem? Do Banco Central. Né? Por quê? Porque quem que é o guardião da inflação? Quem que é o guardião do poder de compra da moeda? A inflação é a desvalorização, aí a perda do poder de compra da moeda. Quem que é o guardião? O Banco Central. Porque é o Banco Central que coloca e tira dinheiro de circulação. Né? Quando ele faz uma expansão monetária, significa que a taxa Selic cai. E como é que coloca dinheiro? Compra e venda de títulos públicos. Né? Faz essa compra e venda de títulos públicos. Pode ser definitivo ou compromissado. Né? Compromisso de recompra ou de revenda. Mas é o Banco Central que faz isso. Então, o Banco Central, em termos práticos, já há mais de um ano, ele vem enxugando oferta monetária. Então, significa que a taxa de juros está lá em cima. A taxa de juros lá em cima afeta o crédito lá na ponta. Eu estou falando aqui a história real que acontece. Então, lá na ponta, o crédito, pessoa física, pessoa jurídica, fica mais caro. Por quê? Porque o banco está com menos dinheiro. Então, menos dinheiro empresta a uma taxa maior. Na taxa maior, significa que a atividade econômica dá uma desacelerada. Certo? Então, sim, numa economia, uma atividade econômica desacelerando, há razão para subir preço? Não. Porque, ao contrário, né? A empresa não vai conseguir aumentar preço, dado que a atividade econômica começa a esfriar. Aí você consegue, você vai controlando, né, esse aumento de preço. É isso que aconteceu. Aí o mercado fala, bom, se a inflação está sob controle, olha como é que o mercado lê, né? Se a inflação está sob controle, significa que à frente vai começar um processo inverso. Como a inflação está sob controle, o Banco Central vai começar a reduzir a taxa de juros. E aí, a curva de juros futura antecipa esse movimento. Ah, Alan, o que é o juro futuro? É a taxa de juros de hoje para um vencimento no futuro. Como é que você projeta aí? Você pega o CDI, Selic, CDI diário, projeta e adiciona um prêmio de risco. Tira uma média geométrica disso. Só que é a curva de juros para aquele prazo, certo? Então, o mercado está falando, opa, vai ter menos Selic em reuniões à frente, vai começar a cair. Então, na hora que eu tiro essa média, se eu estou projetando uma Selic menor, o que, que aconteceu com a curva? Cai. Se a curva está caindo, o mercado está antecipando quedas de Selic. E aí tem um efeito positivo sobre a atividade econômica. E tudo que é valor presente sobe. Tudo que é valor presente sobe. Entendeu? Então, aí o mercado antecipou. Então, se os juros vai estar melhor, vamos pegar o varejo, né? Explicar o setor de varejo. Atividade econômica mais forte. Então, beneficia lá as pessoas comprando no varejo, sai comprando e tal. Né? Outra coisa, as empresas também com custo de capital menor, empresas de varejo, elas conseguem fazer mais investimentos. Certo? Então, tudo isso é demanda. Tudo isso é demanda agregada, consumo, investimento. No valuation, fica menor também, né? Se a taxa cai no valuation, vamos pensar lá, o que é o valuation, né? Fluxo de caixa projetado trazido a valor presente. Você traz pelo... Ou pelo custo, depende de como você montou esse custo de capital. Desculpa, depende de como você montou esse fluxo de caixa. Então, o fluxo de caixa do acionista trago pelo custo de capital próprio, né? Custo de capital, se eu trago pelo fluxo de caixa da empresa, estou trazendo pelo WACC, né? Pelo Perfeito. Custo de capital ponderado. Então vamos lá, fluxo de caixa da empresa, trouxe ele a valor presente pelo WACC. O WACC está menor, por que ele está menor?
porque o custo da dívida está menor, concorda? Sim. E porque também isso vai fazer com que o custo de capital próprio também diminua, porque o risk free cai também, né? A taxa livre de risco também diminui, né? Então, você tem um duplo efeito aí. Então, valoriza também pelo efeito valuation, né? E outra, a renda fixa começa a ficar menos atrativa e aí todo mundo migra para renda variável. Então, tem vários efeitos aí que acontecem que explica tudo isso para falar por que a bolsa sobe no dia de hoje. Ah, tem uma pergunta que tinha feito para o Thiago ontem, que também está relacionado nesse tema e ajuda a casar algumas pontinhas. A gente via uma... A gente tem uma Selic meta de 3,5, mas a gente tem uma inflação implícita na casa de 6,5 hoje. Então, a gente está caminhando para um 3,5 que está com 2 de prêmio ou, de fato, as apostas estão em 6,5 e o 3,5 já passou a ser o tópico? Peraí, repete. A gente tem uma inflação implícita. Se a gente pensar que a Selic está 13,75 próximo ano e a gente tem rolagem de pré mais inflação com prêmio de 6,5, a gente está olhando uma inflação implícita de 6, na casa de 6,5, certo? Sim. Então, se a gente está olhando para uma meta de 3,5 e uma inflação implícita de 6,5, existe um descolamento muito total, grande aí, né? Total. Sim, sem sombra de dúvidas. Então, assim, uma coisa... A inflação diminuindo, né? Então, e aí eu acho que é importante a gente fazer uma distinção de três coisas aí. Maravilha. Eu tenho a meta de inflação, que é estipulada pelo Conselho Monetário Nacional, que é uma meta que o Banco Central tem que perseguir, né? Tem que cumprir a inflação. Por que é o Banco Central? Porque ele é o guardião da moeda. É ele que coloca e tira dinheiro de circulação, portanto, é o Banco Central que pode gerar inflação, pode controlar a inflação, dado que a inflação é um fenômeno essencialmente monetário. Eu tenho a inflação medida pelo Focus, que é o economista lá, ó, preenchendo. Preencheu, mandou para o Banco Central a projeção dele. E eu tenho a inflação implícita de mercado, que é o quê? É a diferença para um prazo do quanto que está a taxa pré-fixada com a taxa pré de NTNB, a taxa real. O que, é a taxa real? Não é a taxa pré, taxa, uma taxa de juros menos a expectativa de inflação? Então, se eu isolar a expectativa de inflação, é o diferencial das duas taxas. Eu tenho inflação implícita pelo mercado, que eu confio mais do que na do Focus, para falar a verdade. Porque está colocando dinheiro ali, né? Ali tem grana. A do Focus, não. O cara não tem um compromisso com o dinheiro ali. Não estou falando que ele é incompetente, pelo contrário. Mas o peso, a responsabilidade é menor, né? Lógico que o banco cobra que ele tenha uma boa performance, projete bem e tudo mais. Mas ali é diferente. Ali é o pessoal que está colocando dinheiro. Então, em ambos, tanto a do Focus quanto a implícita, estão descoladas da meta. Agora, o movimento é de que, ó, desacelere. Entendeu? Desacelere e caminhe para a meta. Então, só esse movimento de desaceleração faz com que os juros caiam, futuros caiam, né? E quando eu falo queda dos juros futuros, que isso está na curva de juros, né? Você está projetando uma taxa Selic menor à frente por conta da inflação que está menor. Por conta da inflação que está menor. E isso acaba beneficiando o mercado acionário. Mas a gente tem que tomar um cuidado, Filipão, pelo seguinte. É um movimento que, ok, ocorreu agora, no dia de hoje. Calma, né? Eu não sei se isso pegou tração. Então, eu até falei, quando saiu o IPCA 15, eu havia dito o seguinte, olha, o IPCA 15 já foi uma boa notícia. Pode ser. Que a política de juros começou a fazer efeito. Aí veio o IPCA. Pô, legal. Mas calma, eu tenho que, né? Tem mais amostra do que aconteceu. Então vamos esperar o IPCA 15 de abril, IPCA de abril, IPCA 15 de maio, IPCA de maio. Se sistematicamente vier bem... Inflação cedendo. Pô, aí é maravilhoso. Porque aí basta o governo não fazer nenhuma besteira do lado fiscal, botar um esparadrapo no presidente da República, ele não fala besteira... Faz a parte fiscal e o Congresso não piora o arcabouço, quem sabe vamos até sonhar melhor o arcabouço, aí é um cenário bastante benigno.
Maravilha, vamos bater esse papo aqui com Alan Gani, um velho conhecido de vocês, sobre a leitura desse cenário macro que a gente está construindo e vivendo hoje em dia, com as suas particularidades, dificuldades e a didática do muito nosso obrigado. Querido Alan Gani para explicar a inflação implícita. Não é brincadeira, não. Não é brincadeira. Explicar a curva de juros. Você sabe que curva de juros também o pessoal confunde muito, né? Você sabe qual é a maior dúvida? O pessoal vai concordar. A maior dúvida que todo mundo tem de curva de juros futuros? Qual? Falar, os juros futuros de janeiro de 25 é 12, por exemplo. 12. Sabe o que o camarada acha? Ele acha que a partir de janeiro de 25 vai começar a valer um 12. Ah! Essa é a maior dúvida. Fica na cabeça. E todo mundo parece que tem vergonha de explicar o simples, entendeu? Tem isso no nosso meio. Com certeza. Então, vai que você explica errado. Vai que você explica errado. Por isso que todo mundo fica meio assim, mas não é isso, né? Na verdade, só é essa composição da taxa de juros diária de hoje, CDI ou Selic diária, que andam juntos, de hoje para o vencimento de 25 mais um adicional de prêmio de risco. Esse é o juro futuro. É chamado de juro futuro porque você está baseando na sua expectativa de taxas de juros de hoje, né, diárias de hoje até 25. É isso. Separa a taxa spot forward na curva de juros. É. O aluno então, que vê a primeira vez, entende de primeira ou... Não, é difícil. Esses conceitos... O mundo de renda fixa, né? Isso é muito curioso, né? Quando a gente explica a renda fixa em curso, o aluno ele chega com um conhecimento meio prévio de ações. É mais intuitivo também, empresa, né? É algo mais concreto, está no dia a dia e tal. E renda fixa, parece que é aquele mundo só CDB, LCI, entendeu? LCA. Que o cara nem se para se perguntar o que está fazendo. Não, você deixa no banco e deixa no banco e rende juros, né? E aí quando você começa a entrar nos detalhes da renda fixa, nossa, aí o cara fala, cara, eu não imaginava que era um troço desse. Aí é curioso até que muito aluno se fascina com isso. Porque ele descobre um mundo novo, né? E aí ele vê o quanto que a renda fixa afeta o mercado de ações, né? Por quê? Porque você tem aquele rendimento garantido. É a classe de ativos que você sabe que você vai ficar até o vencimento daquilo, né? E marcação ao mercado, entendi. Tá. Aí quando ele passa... Isso já acontece com um amigo meu. Entendi. Isso tá claro. Passam dois anos. Eu não entendi, cara, por que a taxa está caindo? Por que a taxa está subindo e eu estou perdendo dinheiro? Isso é inacreditável. Essa é a maior dúvida que tem. É básico no sentido de fundamental você entender isso para entender o resto da dinâmica, mas não é trivial. Não. É aquele negócio. O que é mais arriscado? É, pré ou pós? Pô, cara, é óbvio que óbvio que pós é mais arriscado, afinal de contas chama pós. É verdade. Isso aí. Mas entender o impacto, entender que duration é medida de risco... Isso daí já é outro estágio, né? Maravilha, já temos esse papo aqui com o Alan Gani hoje sobre o ambiente macro, a leitura desse ambiente macro. Poxa, Alan, muito obrigado por aceitar o nosso convite aí. Imagina. Eu sei que a participação blitzkrieg aqui do Alan Gani, porque o rapaz é muito ocupado, mas é sempre um prazer recebê-lo e eu tenho certeza que ajudou bastante nossa audiência a entender um pouco melhor desses fatos e lidar um pouco melhor com esses termos. Imagina, eu que agradeço, espero voltar. Sem dúvidas. Né? Eu gosto muito de você, eu gosto muito do Pasquarelli, né? Vocês são muito competentes, então, maravilha. Muito obrigado, Alan. Pessoal, a gente vai agora para um pequeno intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo bloco do Você com Dinheiro de hoje, ainda batendo papo sobre o cenário macro, mas com um convidado surpresa para vocês. Até daqui a pouquinho. Somos pioneiros na oferta de derivativos de balcão, com mais de 20 anos de know-how e uma vasta experiência de atendimento de clientes em mais de 140 países. Temos o orgulho de oferecer uma infraestrutura de negociação de última geração para que os nossos clientes tenham a melhor experiência de negociação possível.
Olá pessoal, estamos de volta com o segundo bloco do Você com o Dinheiro especial de hoje, batendo esse papo para entender com você, telespectador da BBC News, o que está acontecendo. A gente está tão acostumado a ver dias de perda na bolsa que assusta quando abrir o home broker e ver o verde, já assusta. Mas ver 4% de alta na tela não é brincadeira, a gente tem que estar sempre informado e sempre aprendendo a ler da melhor forma possível essa informação. E para continuar esse papo com vocês, trazendo sempre visões distintas, visões diferentes e complementares sobre o assunto, nós vamos aqui trazer para vocês o estrategista macro da Genial, Roberto Mota, para bater um papo com vocês sobre essa leitura macro, o que está acontecendo, um pouquinho do que está acontecendo no dia de hoje e como aí as expectativas de inflação se comportam, refletem nos ativos da economia, na expectativa de taxa de juros e naturalmente no mercado de ações. Roberto, muito obrigado por aceitar nosso convite, por aceitar auxiliar aqui um pouco a nossos espectadores a compreenderem esse cenário e os impactos positivos e para aprender a se posicionar também para as próximas vezes surfarem também essa onda dos 4% aí. Bom, obrigado, Felipe. Primeiro, obrigado, um agradecimento especial à turma da BMC News. Poder participar do programa, para mim, é uma honra. Mandar um abraço a uma das pessoas mais queridas do mercado, que é o nosso querido professor Cabral. Então, é uma honra. Felipe, como você falou, há muito tempo a gente não vê tudo verdinho, Bolsa Brasileira subindo 4%. Só que o mundo todo está subindo hoje, tá? A gente teve notícias boas vindas da China, inflação na China, 12 meses, fechou na faixa de 0,7, PPI com deflação, commodity para cima, apoio ao minério, petróleo subindo. Lembrando, o Brasil é muito parecido, ele performa muito de acordo com a China. A China amanheceu hoje com uma cara muito boa, deixando claro que o governo chinês tem espaço para estimular, isso deu apoio aos commodities. Isso já por si só já ajudaria o Brasil, mas realmente o número de inflação que veio no Brasil veio um número bastante positivo. Ainda é alto? Lógico que é alto, mas se você olhar, é esperado 0,77, veio 0,71. A inflação de serviços, que é aquela inflação mais difícil, que o mundo todo luta contra ela, caiu de 1,4 para 0,25. E o núcleo veio para 0,36. Aí, na verdade, o que esse ambiente faz? Abrir uma discussão um pouco mais sólida, com menos paixão, sobre a possibilidade do nosso Banco Central, na reunião de maio, sinalizar alguma movimentação para junho. Tá? Quando a gente vê hoje, o mercado já precifica mais de 50% de chance do nosso Banco Central cortar 25 pontos agora em junho, tá? E principalmente, tá? O juro chegar ali no meio de 2024 já a 10,5%. Aí quando você olha a Bolsa Brasileira é a bolsa que mais apanha no ano, e ela tem uma parte, a nossa bolsa ela tem muita commodity, bancos e a parte que é muito sensível a juros. E essa parte sensível a juros, simplesmente ela está num processo que vem sofrendo desde o ano passado, primeiro pelo risco de inadimplência, risco de juros mais altos, um outro fator que é muito importante, esses saques enormes que a gente está vendo dos fundos dedicados às ações, que faz com que os investidores, que os gestores tenham que vender. Então, ou seja, a Bolsa Brasileira estava passando por uma fase muito difícil. E se você olhar a cada 10 analistas, oito estavam pessimistas com o Brasil, ou seja, quando você olha aquele famoso técnico, todo mundo pessimista com o Brasil, só que as coisas começaram a melhorar de forma sutil. Tá? Acho que a grande mudança foi o fato do mercado reconhecer que dentro da característica do governo atual, só o fato de ele propor um ajuste fiscal é uma notícia muito boa. O ajuste fiscal proposto pelo governo atual, obviamente, tem suas fragilidades e não é um ajuste fiscal que qualquer pessoa que tem um viés mais ortodoxo ou mais fiscalista sonharia. Mas a realidade é, o governo atual ele não é fiscalista, ele não é ortodoxo. Tá? Dentro da realidade, o que foi proposto tirou o grande risco que os investimentos no Brasil tinham, que era a questão de
da gente ir para um processo de deterioração na nossa dívida, tá? Então, junta todas essas variáveis, faz com que os ativos brasileiros que estavam muito descontados realmente tivessem uma performance maravilhosa. Em outras palavras, Felipe, o real já é R$5. Quem diria, o dólar agora é R$5, taxa de juros despencando. Quem apostaria nisso há 6 meses, não? É, nem digo há 6 meses, Felipe. Há 6 meses, logo depois das eleições, muita gente. Tá? Logo depois das eleições, verdade, muita gente. Mas aí o nosso governo atual quis brigar com o mercado, veio com aquele tom mais raivoso. De 2-3 semanas para cá, ele abaixou o tom. Mas olhando para frente, Felipe, é a hora dos fundamentos começarem a prevalecer. Tá? Quando eu falo fundamento, não é que o fundamento brasileiro é top, mas frente às expectativas de que os fundamentos brasileiros iriam se deteriorar muito, aparentemente essa expectativa deu uma freada. E, de novo, esse ponto é importante, Felipe. Eu pergunto para vocês, vocês falam com analista todo santo dia, a cada 10 analistas que viam na BMC, quantos tinham um viés negativo para o Brasil? Eu queria te devolver essa pergunta, Felipe. Não, eu concordo com o seu número. Acho que a gente... Eu até diria que 8 é o que fala, mas acho que no interior acho que eram os 9 ali, se não os 10, viu? Felipe, eu diria até que é 9 que falam mesmo, tá? Mas é aquilo, a ficha caiu. Esse governo... Qual era a alternativa? O que quem tem um viés ortodoxo e fiscalista sonhava? Poxa, um ajuste forte, um ajuste robusto, que infelizmente causaria uma dor maior na economia no curto prazo, mas abriria espaço para o Brasil começar a crescer mais forte no final do segundo semestre. Esse governo, pelas suas características do que foi prometido durante a campanha, ele preferiu o outro ajuste, um ajuste mais demorado, que vai depender mais do longo prazo. E se as coisas caminharem no dentro de uma normalidade, o cenário descontrole da dívida pública do Brasil foi para o banco de reservas, Felipe. Essa é a grande mensagem e aquilo, todo mundo negativo. E aqui, Felipe, como você sabe, a gente tem uma característica que nenhum país do mundo tem. A indústria de hedge fund, multimercados, ela tem cota diária. Então, todo o hedge fund que estava batendo na tecla, poxa, esse arcabouço não é crível, o Brasil tem que crescer 2,5, de onde é que vai vir 95 bi? Não vai dar certo. Aí comprava dólar e vendia a bolsa. Aí olhava para o multimercado do lado, que falou, eu entendo o que vocês estão falando e concordo, mas dentro da realidade desse governo, veio algo que pode ser administrado. Se pode ser administrado, pega um Brasil super barato e os ativos começaram a melhorar. Tem certos eventos super importantes. Por exemplo, semana passada, a República Brasileira emitiu um título de dívida de 10 anos, que era esperado dólar mais 6,25, entre 6,25 e 6,5, saiu 6,15 com a demanda de 8 bi e era para ser emitido 1 bi. Tá? Essa emissão tinha uma única intenção, mostrar para o setor corporativo brasileiro quanto custa você captar dinheiro lá fora. E já colheu fruto, a janela se abriu. Hoje o Banco do Brasil anunciou uma emissão externa de sete anos, que deve concluir com muito sucesso na faixa de dólar mais 6,40. Tá? Então, Felipe, as coisas vão se acumulando. Balança comercial apontando 84 bi de superávit esse ano. Juros, a gente vai ter de novo, nosso maior produto da pauta de exportação não vai ser mais só, vai ser juro real. Tá? Então a gente, na minha opinião, está encaminhando para um real mais fortalecido. A gente pode ver o dólar ali perto de 4,80, 4,90, mesmo que fique parado. Se ficar parado, você ganha 13,75. Então eu vejo um viés construtivo para o dólar. Se a inflação hoje, o núcleo já caiu, o índice de fusão, que é aquele número que representa quantos produtos subiram, caiu de 65 para 60, e nem capturou a queda desse dólar. Ontem, Felipe, saiu o GPDI, se não falha a memória, menos 0,34, ou seja, vai ter aluguel esse ano que não vai ter reajuste nenhum, porque o aluguel é registrado pelo GPM. Você começa a encaixar as peças, você consegue traçar um cenário positivo, coisa que era impensável
há 2 semanas atrás. Era impensável. Há 2 semanas atrás, o mercado estava claro. De um lado, tinha a equipe do Haddad, Tebet e Alckmin. Do outro lado, tinha a turma do Mercadante, Glaze, Boulos, Lindenberg e a turma mais raiz. E a sociedade brasileira, o mercado não sabia qual iria ser o posicionamento formal do Lula, que é o que tem o poder de determinar. E ontem, para mim, foi emblemático na comemoração dos 100 dias, ele dá um monte de elogio para o Haddad, falar que o Haddad sofreu muito, fogo amigo e etc., e ele conduziu o processo com muita habilidade. Ou seja, ontem o Lula passou a mensagem para a sociedade brasileira. Eu, entre o lado Mercadante, Glaze, Boulos, Lindenberg, e o lado responsabilidade fiscal dentro da realidade do PT. É isso que é super importante. Eu preferiria muito mais um ajuste fiscal mais agressivo, mas não é a escolha deles. Eles vão preferir fazer no longo prazo. Mas ele escolheu o lado Tebet, Alckmin e Haddad. E isso fez uma reprecificação muito grande nos ativos brasileiros. Outro ponto importante, a Bolsa Brasileira estava largada. Ontem o volume na Bolsa foi 15 bilhões de reais. Eu ousaria falar que foi entre os 3 menores volumes da Bolsa, se não foi o menor volume da Bolsa do ano, em plena segunda-feira. E hoje o volume já está apontando ali para cima de 25 bilhões, com a Bolsa subindo. Resumindo, todos os investidores locais, muito leve, pouquíssimos investidores locais com cenário construtivo. Se você começa a quiser montar um cenário minimamente construtivo, você vai ganhar dinheiro em renda fixa brasileira, você vai ganhar dinheiro com a Bolsa Brasileira e você vai ganhar dinheiro com a valorização do real. Como eu tenho uma formação de renda fixa em moedas, eu não sou a pessoa ideal para falar de Bolsa, tá? A Bolsa, a única coisa que eu não fico assim extremamente confiante na Bolsa, porque a sociedade brasileira ainda não sabe qual vai ser o setor da economia que vai acabar sendo penalizado com essa questão do ICMS, tá? De onde é que vai vir esses 85 bi? Mas é mais ou menos esse o grande panorama, tá? Todo mundo leve em Brasil, a situação teve uma mudança, começou a mudar, acho que a direção do transatlântico apontou para o lado mais correto, o IPCA hoje veio coroar a expectativa do nosso Banco Central finalmente ceder os argumentos e poder sinalizar um corte de juros. E, de novo, tem fundamento para cortar juros, não agora em maio, tá? Mas em junho e agosto tem fundamento, e quando for cortar, vai começar a cortar de meio. Hoje, para mim, foi emblemático. A gente teve um presidente do Banco Central no Brasil chamado Gustavo Loyola. Ele é um cara conhecido como ortodoxo, é um cara conhecido como fiscalista. Hoje, ele soltou a segunda reportagem numa agência de notícia. O arcabouço fiscal não é o ideal. Não é o ideal, isso é fato. Mas com esse arcabouço fiscal, eu vejo possibilidade do nosso Banco Central cortar juros até 10,5% esse ano ainda. E o mercado precifica esse ano cortar até 12%. Então, se o Gustavo Loyola tiver certo, e ele é um fiscalista respeitado, é um cara ortodoxo, ou seja, imagine o board do nosso Banco Central falando, poxa, vamos prestar atenção, até o Gustavo Loyola está falando, se estiver sentado na nossa cadeira, ele cortaria os juros até 10,5%. Imagine se o Loyola tiver metade certo, o nosso Banco Central cortar os juros ali até 11,5%. Tem muita coisa para os ativos brasileiros performarem bem, Felipe. Maravilha, o pessoal aqui comentando forte no chat sobre a participação do Roberto Mota aqui, o pessoal sinalizando BMC contrata o Motinha, mas aí a gente não pode, genial, uma grande parceira nossa, deixa o Motinha lá. O pessoal aqui comentando também da participação anterior do Gani e essa excelente explicação ali do Mota. Você comentou, né, Mota, sobre sobre olhar mais juros e moeda, e como é que a gente está vendo, você também trouxe, né, essa questão do volume de Bolsa Brasileira, mas como a gente está vendo já um pedacinho dessa exportação de juros reais, né? A gente já está vendo fluxos internacionais vindo para o Brasil de maneira mais estruturada? Bom, esse número, a gente vai ter a fotografia mais real nessa quarta-feira, quando o nosso Banco Central divulgar o fluxo cambial,
tá? Mas um dos meus mentores, uma dos meus guias no mercado para discutir renda fixa e para discutir leilão é o nosso querido professor Alexandre Cabral, tá? E ele chamou a atenção que ontem, na semana passada, na quinta-feira, o nosso leilão de título público pré-fixado, principalmente aquele papel que vence em 2029 e 2033, que é a cara do investidor estrangeiro, teve um volume muito grande e um leilão foi muito disputado, sinalizando que o estrangeiro está trazendo dinheiro para a renda fixa também. E outro ponto importante, Felipe, logo depois que saiu o arcabouço fiscal, naquela quinta-feira, o estrangeiro que vinha sacando o dinheiro da nossa bolsa numa tendência relativamente consistente e forte, desde então ele virou a mão e começou a trazer dinheiro, tá? Então, Felipe, curto prazo, eu acho que a grande mensagem é difícil ser, para muito investidor, tá, que tem esse viés mais liberal, ortodoxo, fiscalista, é muito difícil olhar internamente e falar, poxa, eu não acredito, esse governo talvez não dê certo, tá? Mas os preços dos ativos de brasileiros foram para, não vai dar certo, pode dar errado, o preço foi vai dar errado, não pode dar errado. E nos últimos dias começou a aparecer algumas notícias que o que pode dar errado talvez seja assim, pô, pode ser mais ou menos, tá? Pode ser um Brasil que a gente já conhece, um Brasil que vai mudar a meta de inflação para 4, é um Brasil que vai ampliar a banda de 1,5 para 2, é um Brasil que a inflação provavelmente vai ficar entre 5 e 6, aí ajuda as contas fiscais, é ruim para a população mais necessitada? Sim, não existe pior imposto pior para a população mais necessitada que a inflação. Mas esse Brasil que eu estou acabando de escrever para você, Felipe, é um Brasil que a gente já conhece há muito tempo, e esse Brasil não quebrou, tá? E os ativos de brasileiros hoje estão em preços de que o Brasil tinha grande chance de ir para o lado errado, e essa probabilidade, na minha opinião, diminuiu muito. Essa probabilidade acabou? Nunca acaba no Brasil. Qual é, na minha opinião, hoje o grande risco do Brasil? É o Brasil, infelizmente, demorar a melhorar, as coisas vão piorando, a popularidade do governo atual começa a cair e o Lula começa a ficar mais nervoso e começar a querer escutar a turma do mercadante. É voltar a acreditar que o BNDES tem que ter um papel importante de desenvolvimento. É aquele Brasil que a gente viu parecido com a nova matriz econômica. Ou seja, no curto prazo, esse risco foi um pouco afastado depois do que o Lula fez ontem elogiando o Haddad. Mas esse risco, se a economia brasileira não melhorar, vai estar sempre no Brasil. Tá? Isso aí acho que é uma verdade nua e crua. Pessoal aqui comentando, né? O Guilherme falando, o Roberto sempre muito lúcido, comentários excelentes. E sem os choramingos em relação ao governo, do jeito que tem que ser. Nós temos aqui também o Osmar falando, o Mota discorrendo sempre de forma muito lúcida e responsável, né? Temos aqui o pessoal comentando muito positivamente aí do Roberto Mota, inclusive aproveito para agradecer mais uma vez a participação e a genial por ceder aí a participação do Roberto Mota aqui nesse bate-papo. E aí eu vou aproveitar também para pedir para você, telespectador da BBC News, que está gostando, que gostou ali da vinda dos convidados, do tema, deixa o seu like, né? Carimba ali o like, senta o dedo ali no like, ele é importante para nós, ele que valida o nosso trabalho ali quando os algoritmos norte-americanos olham ali o programa e falam, não, esse aí, esse pessoal tá fazendo um trabalho bacana. Então senta o dedo ali no like, você está chegando agora, faça a sua inscrição no canal da BMC News para não perder mais nenhum Você com Dinheiro. Você comentou, Mota, sobre esse andamento dos juros, então a gente fica mais, o receio maior fica pensando o formato da curva, né? A gente vê uma curva descendente, mas a questão é mais ele ficar muito tempo para começar a curvar essa barriga do que propriamente a elevação, né? A não queda desses juros, não é isso? Só para a gente botar a fotografia real, tá? Hoje, o juro no Brasil está realmente fora do lugar. Sempre também entender que política monetária não é uma ciência exata. E eu,
prefiro que se você tiver duas opções, qualquer banco central de qualquer país tiver que errar na subida de juros para baixo ou para cima, você tem que escolher o quê? Eu prefiro que o Banco Central erre para cima, porque a inflação vai cair mais rápido, vai causar mais dor, talvez uma dor desnecessária, sim, é o custo, mas com a inflação caindo mais rápido, o nosso Banco Central vai poder cair com mais velocidade e com mais certeza, tá? Então, hoje o nosso juros está fora de lugar? Sim, a gente está com um problema de crédito muito sério? Sim, a economia brasileira está perdendo muita atração? Sim. E o mercado está falando o quê? Vai começar a cortar devagar, 50% de chance de cortar 25% em junho. Eu sou daquela cabeça, Felipe, lógico que é importante, seria um sinal legal na reunião do início de maio sinalizar corte para junho. O Banco Central seria mais uma bandeira branca muito grande, tá? Mas discutir se vai ser maio ou junho, eu prefiro que, ó, eu vou cair e quando cair, que seja em agosto, cai de meio ou de 75 pontos. O mercado agora projeta Selic ali no meio de 2024 na faixa de 10,5. Se você olhar, Felipe, 10,5, o nosso Banco Central estima nosso juro real neutro, aquele juro de equilíbrio, que também não tem ciência exata, na faixa de 4. O nosso Focus fala que é perto de 4,20. Eu vi vocês comentando a inflação implícita, tá perto de 6. Eu tenho um conceito que eu vi o Alan Gandhi falando sobre inflação implícita. A inflação implícita, por conceito, ela sempre vai ter um head patrimonial. Ela sempre vai ser acima do que a estimativa de inflação dos analistas, tá? Porque, é meu patrimônio. Então, se você olhar, vamos imaginar então que a inflação de 2024 fique na faixa de 5,5, tá bom, 5, com juro real de 4, bota 1% de prêmio, estamos falando de juro nominal de 10, o mercado está 10,5 em 24, tá? Então, ou seja, de forma construtiva, mesmo com taxa de 10,5 ano que vem, o nosso juros vai estar num patamar que freia a nossa economia. Não vai ser um juros que estimula a nossa economia, vai ser um juros que freia a economia. E não podemos esquecer, o dólar está a 5, tá? IGPM rodando negativo. Conforme for, o pessoal que vai reajustar aluguel vai reajustar 0, que tem um impacto grande no IPCA depois, tá? Então, Felipe, eu não estou nem querendo ser muito, falar muito, para não passar o cenário que o Motinha acha que o Brasil é top. Não, o Brasil não é top. Infelizmente, o Brasil não é top. Mas também não é tão ruim como o mercado estava precificando. Essa é a principal mensagem. A mensagem que eu quero passar é: o governo atual pensa diferente que 80, 90% de quem tem um pensamento ortodoxo, fiscalista, pensa. Mas é uma vitória nossa, esse governo atual, quem diria, PT sugerindo um plano de ajuste fiscal. Nunca aconteceu isso na vida. Ah, Mota, você esqueceu da carta ao povo brasileiro, do Palocci. Ele foi obrigado. Não foi de livre e espontânea vontade. Dessa vez foi de livre e espontânea vontade. Esse governo tem um viés que prefere um ajuste ser feito com menos dor e mais no longo prazo. Ok, os ativos brasileiros, na minha opinião, aguentam, comportam essa opção, essa estratégia do governo de fazer um ajuste mais voltado para o longo prazo, causando menos dor agora, ter um viés mais social, que é importante para o Brasil, e o ajuste vai demorar mais para fazer. Maravilha! Tem aqui o comentário também do Boi da Bolsa. Melhor programa da Bolsa, mas só ganha like se mandar aquele abraço IPCA mais 8. Esse abraço aí é valioso, hein? Quem conseguiu IPCA mais 8... Isento ainda, nem se forte abraço para Macapá e Amapá, a turma que acompanha a BMC nos quatro cantos do Brasil. Nós temos ali o pessoal, mais uma vez, parabéns à BMC por levar o cara no programa. O Mota é fantástico, o guia aqui, Mota é excelente. E naturalmente a gente tem ali uma visão muito rica, muito interessante sempre para você, telespectador da BBC News, sobre o cenário atual e sobre o que está acontecendo aí no mundo das finanças. Roberto, puxa, muito obrigado mais uma vez pela sua participação, muito obrigado por estar aqui conosco,
por bater esse papo e trazer um pouco desse conhecimento para a nossa audiência também. Primeiro, eu agradeço enormemente o convite da BMC. Realmente, eu estou espantado com o crescimento de vocês, a qualidade dos programas que vocês colocam, a Ledelar, o professor Cabral, realmente é outro patamar. Acho que não existe uma outra empresa, uma outra órgão de comunicação com conteúdo tão bem montado para o mercado financeiro, para ativos financeiros, não necessariamente o mercado. Então, mais uma vez, eu queria agradecer a todos vocês, mandar um abração especial para o meu querido professor Alexandre Cabral. Só lembrando, tá? Amanhã a gente vai ter a inflação nos Estados Unidos. Tá? Esse também é um ponto muito importante. Afinal de contas, o Brasil é o rabo do cachorro. Se Estados Unidos balançar, a gente balança também. Mas vamos cruzar os dedos, vamos torcer para a inflação amanhã nos Estados Unidos vir melhor do que o mercado esperava. Estados Unidos voar, aí, amigo, aí Brasil voa, tá? Como diz o nosso professor Cabral, Brasil é rocha. Brasil é rocha, grande professor Cabral, inclusive. Um agradecimento especial ao professor Cabral por fazer essa ponte com o nosso querido Motinha. Foi fantástica aí a participação e muito obrigado mais uma vez à turma da Genial, sempre super parceira nossa aqui da programação e é uma parceira de negócios fantástica também. Muito obrigado à turma da Genial e muito obrigado, Roberto Mota, pelo bate-papo. Pessoal, nós estamos ficando por aqui com o Você com Dinheiro de hoje, especial, batendo esse papo sobre a leitura do que é a conjuntura que nós estamos enfrentando. Espero que vocês tenham gostado. Deixe lá seu comentário, deixe lá o seu like para a gente passar aqui o programa para Débora Oliveira e pro Gabriel Monteiro com aqueles números bacanas. Pessoal, muito obrigado mais uma vez pela sua audiência, muito obrigado pela sua participação. Nós ficamos por aqui com Você com Dinheiro de hoje. Fique agora com Top News para o fechamento de mercado e até amanhã às 15 com mais Você com Dinheiro. Até lá!